Paula, você, neste bloco, é a pessoa que vai nos dar todas as respostas que queremos. Há um fato colocado desde a noite de sexta-feira envolvendo a candidatura de Guilherme Boulos e o seu oponente, Pablo Marçal. E a minha pergunta é, já há uma posição do partido sobre que atitudes vai tomar na possibilidade de haver um segundo turno entre Boulos e Marçal ou de, eventualmente, Boulos ficar fora deste segundo turno? Bem, boa noite, primeiramente, Rodrigo, Vera, Osvaldo, todo mundo que está nos assistindo também. Bem, para nós, nós temos muita confiança que estaremos no segundo turno. A gente acredita que é uma eleição polarizada, como tem se desenhado nos últimos anos no Brasil. E numa eleição polarizada vai alguém de esquerda e alguém da direita. E pelo que a gente tem observado nos últimos dias, o Marçal e o Nunes se retroalimentam. Então, quando um sobe, o outro perde. E os nossos votos, de acordo com as pesquisas também, é um dos mais consolidados, né? 80%, chegando na casa de 80%. Então, nós temos muita confiança de que estaremos no segundo turno. Acho que a indefinição está aí entre Nunes e Marçal, mas como a gente diz no futebol, quem quer ganhar tem que ganhar de todo mundo. Então, para nós, independente do oponente que vier, a gente tem muita confiança que nós vamos ganhar essa eleição. O partido trabalha com a possibilidade de, num eventual segundo turno entre Boulos e Marçal, o candidato Marçal ser declarado inelegível ou alguma decisão nesse sentido e ter que ser necessária a realização de uma nova eleição? Bem, que o Marçal cometeu diversos crimes ao longo desse processo eleitoral está mais que nítido e claro para todo mundo, mas acredito que isso seja também uma posição que a própria justiça eleitoral deva tomar, então eu acredito que cabe a eles decidirem em relação à candidatura do Marçal. Vera, Osvaldo, querem...